noite, bem-vindos ao Nota Alta, com a excelência da música de João Barradas, tocada pelos OM. Vamos continuar com os OM ao longo desta hora, mas por agora quero apresentar-vos o nosso convidado de hoje. Tem como missão diária a divulgação de património imaterial da humanidade. Conhecemos-lhe a voz e a simpatia, mas apenas o imaginamos. Todos os dias lida com as obras de dezenas de compositores e autores. É jornalista radiofónico e psicólogo. Estudou jazz, autor de programas de rádio e acumula também a função de diretor da Antena 2. Vamos hoje conversar com o eclético e cativante João Almeida. Ó João, a boa música tem sempre lugar, não é? Tem, se bem que a boa música não é a mesma para toda a gente. E mesmo aquela que eu acredito que não é assim tão boa, também tem lugar. Parece uma belíssima definição. Aliás, tolerante, que é também a imagem que eu tenho do João. Essa tolerância, talvez uma das coisas que eu mais noto no seu discurso global é, digamos, a ausência de biombos, se assim se pode definir. Mas eu queria começar pela rádio. A ideia da rádio como um desafio. A rádio imagina-se? Sim, quer dizer, é um exercício, é verdade. Se bem que quem a faz não visa criar uma imagem sua fictícia. Sobretudo no lugar do jornalista, o ideal é mesmo nem sequer deixar criar uma imagem a seu respeito, mas sim transmite imagens, portanto é um meio de comunicação que apela à imaginação, sem dúvida, do ouvinte. É diferente, não é? Ver e ouvir só, que é o caso da rádio, não é? Por isso é que eu digo de imaginar, não é? Porque é preciso fazer um esforço extra, não é? Sim, e digamos que ouvir tem a ver com as palavras. Ver não tem a ver com as palavras. Portanto, se quisermos tudo o que está associado à literatura, que podemos imaginar a literatura, cabe na rádio. Porque são palavras e as palavras têm um lado com toda a riqueza que a literatura também tem, a poesia, etc. Bem, ver também tem a sua poesia. Eu, por acaso, fiz televisão e achei que também é um brinquedo, chamemos assim, perfeitamente deslumbrante e interessante. Toda a comunicação acho que é fascinante, se falemos de rádio, de televisão ou de música. Claro. Hoje a rádio enfrenta novos tempos, não é? Há necessidade, eu tenho a sensação que a rádio encontrou um novo fôlego, é verdade isso? Isso traduz-se em audiência ou não? Bem, depende... Com a rádio comercial, com a RFM, de alguma forma, tornou-se a rádio outra vez popular, isso é verdade? Sim, a rádio tem sabido adaptar-se e resistir bastante bem aos novos média, por exemplo. Houve um receio inicial de que a rádio, uma vez que apareceu até antes da televisão, desaparecer muito rapidamente com a televisão e mais ainda com os média, com a internet, com o de iPhone, de iPad, e portanto com as pessoas a escolherem os seus próprios conteúdos, não é? E gostaria um tipo escondido atrás do microfone que não é visto por ninguém, o que teria ele para apresentar a quando a própria, cada ouvinte pode construir o que quiser com o seu telemóvel. Mas a verdade é que a rádio também é altamente ágil e versátil. Também é simples, não ocupa espaço. Pode ter a rádio aí num cantinho da sua vida que ela não vai ocupar nem tempo, nem espaço. E, portanto, digamos que a rádio soube-se adaptar, acho eu, e talvez tenha sido dos meios tradicionais, se contarmos com televisão, rádio e jornal, aquele que mais rapidamente se adaptou ao mundo digital e ao mundo da internet, ainda que continua a ser discreta. Pois que eu recordo, talvez, não sei, 15 anos, 10, 15 anos, e a rádio estava a passar por uma... Tínhamos todos a ideia que a rádio ia desaparecer, não é? Porque o apelo da imagem, não é? Portanto, mas isso, na verdade, não se traduziu em números. As pessoas continuam a ouvir? Continuam a ouvir. Continua a ser um meio, à escala global, bastante relevante. Em Portugal também, não falo da Antena 2, é relevante na qualidade, por apresentar um produto absolutamente único. Mas se falarmos mesmo em audiência, as rádios que têm mais audiência, a Rádio Comercial, a RFM, a Antena 1 também, têm uma audiência apreciável e no seu conjunto ela não anda assim tão longe daquilo que é a audiência de um canal de televisão, por exemplo.
O que é a Antena 2 exatamente? Para quem acha que a Antena 2 é um lugar específico de intolerância ao resto da sociedade, o que é a Antena 2? A Antena 2 é a melhor rádio que existe em Portugal e no mundo. Temos que gostar das nossas coisas, claro. É uma galáxia, não é sequer um sistema solar, tem imensos géneros musicais, tem os Home, por exemplo, por acaso, eles recentemente ganharam um prémio, o Prémio Jovens Músicos, que é organizado pela Antena 2. Tem o jazz, tem as músicas do mundo, tem a música clássica, música barroca, tem, se pensássemos só na música erudita, clássica, são 800 anos de música que as pessoas às vezes pensam que é tudo a mesma coisa e nem sabem como se enganam, porque não é nada a mesma coisa. É tão diversificado, porque é um género musical que tanto bebeu nas raízes populares, como nas formas mais abstratas. Na verdade é imprevisível. Se escolhêssemos aqui ao calhas um autor do mundo da música erudita, não ia conseguir adivinhar o que é que ia ter à frente, porque é tão diverso, as possibilidades são tantas, que de facto eu considero que a Antena 2, neste momento, no panorama radiofónico português, é a rádio que apresenta maior diversidade de conteúdos. Mas essa linha editorial, que digamos que extrapola um bocadinho deste núcleo central que são os grandes clássicos, por assim dizer, a grande música erudita, chamada erudita, a música escrita, eu chamaria se calhar a música escrita, por oposição à música não escrita, é agora que tem esta linha editorial muito com o seu pulso, é isso ou não é? Eu acho que a música erudita sempre estendeu a mão às outras músicas. As suítes, quando foram criadas, eram suítes de dança baseadas em danças populares. Uhum. Falamos do tempo da música barroca. A música, no período romântico, apoiou-se tantas e tantas vezes na música popular. Claro. Mesmo no século XX, há muitos compositores, como Bartók, Stravinsky, Gershwin, que se basearam completamente na música popular. Inspiraram-se e mais, renovaram até, baseados na música popular. E, portanto, essa forma fechada de conceber mesmo a música erudita, eu considero que ela está deslocada da sua própria natureza. A música erudita é inspira-se naquilo que é o seu tempo, seja lá o que for esse tempo, e não tem, vamos lá ver, não segue fórmulas, isso é verdade, e portanto procura sempre acrescentar algo àquilo que já existe, mas sempre bebeu noutras fontes de música, e há N exemplos dentro da música erudita, de todas as épocas, onde isso se verifica. Mas de onde é que vem a incompreensão? É um bocadinho como a Igreja e o fenómeno da beatificação, do fenómeno da fé, então tornamos o fenómeno pequenino porque o queremos, não sei, queremos só para nós, não sei se é bem isso. De onde é que existe esta intolerância que eu acho que gravita muito à volta da música, ou até à volta dos livros também, como nós tivéssemos de estar sempre a escolher os livros melhores e os livros menos bons, como se não houvesse livros para toda a gente. Porque o João, quando abriu a programação desta Antena 2 a outras músicas, chamemos-lhe, para termos uma forma de comunicar ao jazz, às músicas do mundo, foi fácil isso acontecer para o auditório da Antena 2, por exemplo? Houve pessoas que se queixaram, porque a antena era um pouco mais homogénea antes de eu ter entrado na Antena 2. Já tinha iniciado esse movimento de ecletismo, digamos assim, musical, mas de uma forma mais ou menos tímida. Quando quisemos alterar essas proporções, atualizá-la um bocadinho nesse sentido, sei lá, havia uma hora de jazz por semana, ou até de 15 em 15 dias. Quando quisemos pôr uma hora todos os dias e uma hora de músicas do mundo todos os dias, houve quem se queixasse, porque aquilo há um sedimento, há o canon também, e o canon é muito importante, e mesmo na Antena 2 também é muito importante. Não é só o canon, porque o mundo evolui e muda, e portanto temos que acompanhar esses sentidos. É muito importante sabermos o que foi a música, mas é vital que não nos fiquemos cercados por esse passado. Portanto, o passado só é útil porque serve para viver no presente, porque se for só o passado pelo passado, é por uma espécie de um absurdo, não faz sentido. Portanto, eu digo que é muito importante o passado, mas é para compreender e para viver naquilo que existe hoje. É para ouvir o Home, por exemplo, é para ouvir o jazz. E o engraçado é que em Portugal nunca tivemos como hoje, toda a gente reconhece isto, tanta massa crítica, Tanto material por onde escolher, tanta criatividade, tantos criadores, tanta escolha, tanta qualidade.
E, portanto, seria um absurdo que uma antena que reflete o seu tempo não acompanhasse essa diversidade toda, essa qualidade, etc. Portanto, a Antena 2 limitou-se a interpretar o que se passava à sua volta. Portanto, deduzo daí que a missão da Antena 2, e que o João vê como missão, é, no fundo, a divulgação, é isso? Sim. Património que é musical. Há um serviço artístico. Público, a ideia de serviço público, uhum. Dava para fazermos mais dois ou três programas à volta do que é o serviço claro. Público. Mas significa que temos algumas missões extra que às vezes podem ser confundidas um bocadinho com a educação, mas sem dúvida que divulgação, uhum. comunicação, significa intermediários, há alguém ali que tem uma proposta, uma obra. E nós somos o canal, a montra, a varanda, onde aparece essa criação, sobretudo na área da música, mas também noutras áreas. E portanto, significa que é uma espécie de um reflexo, é um espelho de muitas coisas que passam despercebidos nos canais habituais, mas que, do ponto de vista artístico, é inquestionável, que tem um valor extraordinário, marca o nosso tempo. Eu considero que, ouvindo a Antena 2, é possível entender o nosso tempo, o que é interessante, porque não passa nenhum dos grandes músicos, por exemplo, do nosso tempo. Mas a diversidade é de tal ordem, e bebem tantas fontes, que é possível entender o nosso tempo com aquilo que se ouve na Antena 2. Vou-lhe deixar uma pergunta antes de irmos à música só, que tem a ver com uma definição do Vargas Llosa sobre a cultura. Enfim, onde se inclui também a música, que a ideia entre a ideia da, enfim, da escolha entre a alta e a baixa cultura. O Vargas Llosa define, digamos, tem aqui uma diferença entre o que é o entretenimento e o que é, digamos, este lado quase de investigação da cultura. Deixe-lhe esta para pensar, a diferença entre a alta e a baixa cultura, e se concorda com isto. No entanto, agora vamos seguir com este extraordinário grupo, o Zoom, com a música inspiradora do João Barradas. Thank you.
João, alta e baixa cultura. Bem, eu não subscrevo antes de mais esse tipo de em cima e em baixo. Admito que se possa falar de alta cultura no sentido da cultura que já passou pelo crivo do tempo, não é? Portanto, se falarmos de Bach... É bem interessante essa ideia. Sim, mas isso é o tempo que diz. Uhum. Atualmente, acho que não é possível fazer esse juízo, ou, portanto, não, ou não é pertinente dizer o que é que hoje é alto ou baixo. Pela parte que me toca, a avaliação que faço em cada género musical tem sempre um alto e baixo dentro desse género. Claro. Portanto, significa que para mim há boa e má música pimba, há bom e mau punk, há boa e má música eletrónica, há bom e mau jazz, há bom e má música clássica, and so on, e por aí fora. É porque um compasso de 9 tempos não é diferente de um de 4 tempos. Pois, nem de 2 tempos, nem da marcha dois. Mais simples. Não é? E esta música... numa dada altura tinha 9 tempos, ou pelo menos alternância entre 5 e 4 tempos. É fascinante como exercício e é deslumbrante, mas há outras coisas deslumbrantes. Mas esta música é mais do que isso, tem uma orgânica que não se limita, digamos que não termina nos 9 tempos, termina na música. E é disso que eventualmente se trata, não é? Antes de mais, é música tocada no momento. O jazz tem um pouco essa ideia. Eles têm uma partitura... mas eles têm a liberdade, digamos assim, de compor sobre a partitura. Por exemplo, na música erudita, isso é quase sacrilégio. Claro que é. Por acaso, já houve uma altura onde não era. E isso é muito interessante, porque no tempo de Mozart... Era tocar com bom gosto, não é? Exatamente. Ele dava as linhas básicas e depois improvisava-se sobre essas linhas. As cadenzas, aquilo que se chama agora a cadenza, que é, chega um momento do concerto em que o violinista está a tocar sozinho. Claro. Antigamente era um verdadeiro improviso. Depois, o cânon, lá está, foi-se estabelecendo... e de uma forma tão pesada que acabou por fixar a cadenza A, B ou C. Acho que não podem fugir dela. A indústria da música, vamos chamar-lhe a música escrita, tem tendência para se entrincheirar a si própria. Porque a sensação que eu às vezes tenho é que somos nós, os próprios agentes, que nos entrincheiramos perante toda a sociedade e a forma como ela está estabelecida. Bem, a música escrita é absolutamente essencial na história da música. Com certeza. Porque sem ela não conheceríamos imensa música que só é possível conhecer. É ciência. Sons. Pronto, é a fixação, é a memória. A música escrita é a memória. E é a possibilidade de a rever, mesmo quando sabemos que o que está escrito não é exatamente aquilo que o autor tinha na mente. Uhum. Porque isso é impossível. Portanto, a música é tudo o que fica para lá de uma pauta. Mas é o caminho. Como é que o João... E, portanto, é muito importante a música escrita. Agora, eu acho que não se deve cingir à ideia do que está escrito e só. O esse só é que é um exagero
que me parece absurdo, e o jazz lida isso com muita descontração. Uma das coisas que dá gosto no jazz é que eles querem lá saber disso. Claro. Tem a música, respeitam a música escrita, mas não ficam cingidos à música escrita. Isso é muito importante. Eu queria, eu também ia falar nisto por causa, digamos, da indústria da música e por eu ter a sensação que há muitos alunos do ensino artístico e que depois vão para as faculdades de música, para as escolas superiores, e que o país não tem sabido, desde que houve esta última grande formação das orquestras regionais, estou a falar até ao nível sobretudo orquestral, não soube estruturar de novo. Não tenho essa sensação que isto é uma geração, aliás, são várias gerações de músicos talentosíssimos, compositores talentosíssimos, maestros talentosíssimos, e que depois não se estruturam. Sim, ou seja, nunca houve tão bons músicos, nem tão bons compositores, claro. Mas a pergunta é o que é que acontece ano após ano a essa leva de ótimos músicos? Os melhores, penso que estamos perante um grupo de, entre os melhores aqui hoje à noite, talvez tenham o que fazer. Não vai ser fácil, mas talvez tenham o que fazer. Agora, a pergunta é, o que é esta sociedade que, quando está perante o melhor que alguma vez teve, depois não tem forma de canalizar? Há alguns recursos e instrumentos do nosso tempo que permitem algumas saídas, porque hoje um músico consegue apresentar o seu trabalho, gravá-lo, difundi-lo, quase sozinho, não precisa de um agente. Mas consegue viver dele? Pois, isso é difícil. Eu acho que também é uma geração que está preparada para viver com muitos... é uma nuvem. É uma nuvem, ou seja, vive de muitas formas. É raro um músico que não tenha que, por exemplo, ensinar ou produzir ao mesmo tempo. Não acha que há uma diminuição no estatuto do músico? Nesse sentido, no sentido tradicional, sim, mas também os músicos têm sabido até agora adaptar-se, desenrascar-se, como costuma também dizer em bom português, porque fazem vários ofícios e tocam de várias formas. Por exemplo, eu já vi o João Barradas a tocar com imensos géneros musicais, antigamente era tudo muito confinado e agora as pessoas da Escola Superior de Música sabem, conseguem, não têm essas baias, lá está, não têm os biombos. Estais biombos. E portanto, estão aptos para entender o seu tempo sem preconceitos. E não é por acaso, por exemplo, eu lembro de ver um concerto do Tony Carreira e o baterista era o André Sousa Machado. É verdade que ele não toca só com o Tony Carreira, também tem os seus projetos, mas eu pessoalmente não considero que houvesse alguma vergonha nisso, bem pelo contrário. Ele é um grande músico, se quisermos o melhor dentro daquele género de música, considerar o Tony Carreira um exemplo, então que se sirva de um grande músico. E, portanto, pareceu-me muito bem. Portanto, essa proliferação dos músicos do nosso tempo pelos vários géneros é uma forma deles se adaptarem ao nosso tempo. Isto é uma forma muito bonita de ver, e ela é muito, muito clara até na exposição que fez. Mas deixe-me só ir um bocadinho mais, ser um bocadinho mais atrevido neste raciocínio. Eu sinto que há uma assimetria muito forte entre o que são as poucas super instituições do país. Estamos a falar de Casa da Música, Serralves, Gulbenkian, e por aí fora, são meia dúzia. E o que está a seguir é como se não houvesse um tecido intermédio, não é, que fosse acolhendo as novas gerações. E portanto, estamos todos na precariedade, ou então estamos todos muito bem nestas instituições. Muito bem, nem estas instituições estão muito bem, mas não há um discurso muito, muito cinzento sobre isto. Parece que toda a política vai ter aos mesmos sítios. Se quer referir a cultura, vamos ter então a Serralves, ou a Casa da Música, ou a São Carlos. Não lhe parece que isto é pouco interessante do ponto de vista da visão política para a cultura? Eu acho que seria bom, e acho que esses centros tendem, nos anos mais recentes, cada vez mais a abrir as portas também a esses níveis intermédios. Hoje há muitos músicos que aparecem a tocar no São Carlos, ou na Gulbenkian, ou na Casa de Música, que antigamente não entravam lá. E hoje entram. E, portanto, há uma... Esses lugares, essas instituições, também tendem a programar uma relação com a matéria-prima, e não só os melhores, claro, os supersónicos. Portanto, mas também não me parece mal que um país tenha uma espécie de uma elite. Não, não digo isso, não. Claro que não. Claro, o problema não. É a distância entre essa elite e o resto, não é? É. Bem, Portugal sempre teve um bocadinho essa tendência. Sei lá, se pensarmos... Por exemplo, mas reconhece ou não? Reconhece. Eu acho que existe um bocadinho essa pressão. Uhum. Existe, se quisermos, um lado... Não sei se é excessivo dizer isto, um assaloio. Portanto, que é? Achar que só se vier o tenor, não sei de onde é que é. Mas, e não olhar ao tenor na porta ao lado. Oh, João, mas a sua experiência até, por exemplo, com, digamos, com o jornalismo radiofónico,
não se constrói, por exemplo, um locutor de rádio dos 20 aos 30, dos 30 aos 40, dos 40 aos 50? Para isso não é preciso a experiência? Não é preciso construí-lo na experiência? É preciso dar-lhe tempo para ele crescer, não é? Este grupo nunca crescerá se não tocar muito. Eu tenho esperança que eles toquem bastante. Eu conto não falo, pela não falo parte da Antena 2, conto vê-los e não até contratá-los para tocar noutras alturas. Não, mas lá está. Depois, qual é a capacidade que os bem-intencionados têm para... Por exemplo, eu sinto um sufoco, porque é óbvio que eu quero ajudar o João, por exemplo. Tem esse direito. É um dever meu também, no serviço público. Mas não é só com o João. E depois a pergunta é, tenho a capacidade, a energia, os meios para acolher todos os músicos que no Prémio Jovens Músicos ficaram em segundo lugar? Também são excelentes, merecem também, também são um nível ótimo. Até houve um caso engraçado, porque numa edição anterior do Prémio Jovens Músicos no jazz, eram todos tão bons, como as regras impediam de ter mais do que um primeiro lugar, ficaram todos em segundo lugar, porque não era possível dar três primeiros prémios. Então ficaram todos com o segundo prémio. Mas o que isso queria dizer nesse ano é que eram todos espetaculares. Os três grupos eram muito bons, incluindo o João Barradas, que também concorreu nesse ano. Ficou em primeiro. Todos nós sentimos que era o primeiro, mas os outros também eram primeiros. Portanto, olha, ficaram todos em segundo. Embora os prémios também são o que são. Os prémios não são... É uma circunstância, não é? O prémio é uma circunstância importante de reconhecimento, mas eu, de alguma forma, isto é uma pequena provocação, não é? Sim. De alguma forma, eu sinto que nós precisamos que as instituições nos ajudem a estruturar caminhos para as áreas artísticas. Porque a pergunta é essa: o João, só preciso passar os cantores menos experientes no seu horário nobre, passos? Nós temos feito isso muito. Claro, eu sei disso, eu sei. Ou seja, quando falamos da temporada de concertos, uma coisa é o que os outros vão fazer e nós fazemos a cobertura. E aí vamos buscar o que eles têm de melhor. Mas quando somos nós a programar, tendemos até, muitas vezes, a não ir pelo caminho das pedras, digamos assim. Tendemos a apostar muitas vezes em músicos que até nunca tocaram, muitas vezes, connosco. Também é uma situação de risco. Porque... Claro, mas é bom o risco. Exatamente. Constrói. Eu considero que o cómputo geral dessa disposição para aceitar dar lugar a quem tem menos experiência só tem provocado bons resultados, porque claro, isso puxa pelas pessoas. Claro, as pessoas evoluem muito mais com essas oportunidades. É exatamente isso que estamos a falar. E, então, mas eu subscrevo isso. Se bem que agora também há mais instrumentos. Por exemplo, falou das principais instituições, mas hoje há bastantes mais orquestras. A Orquestra das Beiras, a Orquestra do Norte, a Orquestra tem do Sul. Tem 20 anos esses projetos. Então, mas e o que é que estava a falar? Não era dos últimos 20 anos? Não, estava a falar nos últimos 20 anos. Eu não sei quantificar o número de músicos que saíram das escolas. Mas sei que saíram, por exemplo, no caso das orquestras, muitos músicos que realmente não têm lugar. Ou seja, e todos os projetos que eu vejo são projetos pontuais. Ou seja, eu não sei se o Estado, imagino, não devia provocar de alguma forma, há 5 anos, sair de 20 em 20% vai saindo, dos 100 para os 0, vai saindo, mas provoca, digamos, alguma ação da estruturação, porque o que eu sinto é que todo o dinheiro investido no ensino artístico depois não gera, digamos, músicos performativos, percebe o que eu digo? Eu percebo e entendo isso, se bem que a história do país, quem conhece o país sabe que pela tradição, pelos meios, pelo ADN que tem nessa matéria, seria, se calhar, demasiado ingênuo acreditar que íamos ter, sei lá, o número de orquestras que tem a Alemanha ou a Áustria, não é? Uhum. Porque tem uma outra tradição. O que eu acredito é que há outras formas de funcionamento na música. Vamos lá ver, a música também não tem que ser sempre com as instituições. Claro, sem dúvida. A música tem muito por onde viver. E o que eu acho é que, se calhar, os novos músicos, a nova geração, também percebeu isso num instante e encontra mecanismos de mostrar a sua música em circuitos mais pequenos, que são discretos, e por isso às vezes há surpresas, porque uma pessoa depara, pronto, onde é que tiveram estes tipos escondidos, não é? Mas, e tem forma de, vive também mais modestamente. Eu acho que nós éramos mais materialistas, falta a minha, e andávamos sempre a pensar num emprego, e eles... E a melhorar. Sim, claro. Também, muito, é verdade. E eles sabem viver, e também numa forma mais complexa, talvez mais interessante. Eu considero que nunca vivemos tempos tão interessantes. Nunca vivemos tempos tão diversificados, tão surpreendentes,
E nesse sentido eu sou bastante otimista, porque é verdade que temos estes problemas todos que diz da diferença entre as instituições e depois o humus que não tem por onde se exprimir. O que eu acho é que a malta que aí anda tem sabido encontrar projetos, às vezes até muito, muito interessantes, independentes. Eu tenho encontrado algumas iniciativas e pequenas instituições, aquelas de vão de escada, que dão lições de criatividade e de inovação, e tenho ficado naquilo que eu considerava que era o meu cinismo da idade. Ah, já vi, não vi nada, porque vou a um recanto qualquer e há uns tipos que conseguem inventar coisas extraordinárias e verdadeiramente inspiradoras. E, portanto, eu acho que o mundo está muito interessante, um bocadinho desigual, um bocadinho angustiante, porque pouco previsível, do género, o que é que estes músicos vão fazer? Mas, ao mesmo tempo, aquilo que tem dado provas é de uma grande diversidade e de um grande interesse. Se as pessoas não se limitarem aos canais do costume, têm muito por onde escolher e têm uma vida fascinante. É nesse sentido, se calhar, que a Antena 2 também tem por onde dizer. Porque o mundo contemporâneo não é apenas aquilo que já está adquirido e que os canais do costume divulgam. O mundo contemporâneo é uma selva deslumbrante de vida. Fervilha por todo lado. Se quisermos usar da nossa curiosidade para ir pesquisar, desiludir-nos com certeza de alguns e pôr-nos de lado, mas se quisermos fazer esse exercício, é fascinante e tenho a certeza que é compensador. Portanto, claro que a inércia e o tal efeito dos canais dominantes, não é? Ou dos canais de comunicação. Mas podem existir. Podem, mas têm que existir os outros. Exato. Eu acho que há aí uma espécie de um underground a germinar, mas muito salutar, para casa. Sem dúvida. Muito criativo. E eu só posso dizer que, estando na Antena 2 e contactando com projetos que não lembro ao diabo, porque não conheço, não vêm as pessoas, mas onde é que andaram estas pessoas? É a pergunta que eu faço constantemente. Mas o João tocou num ponto importantíssimo. E descobre coisas fantásticas. Que é, da sua parte, enquanto programador, aceitar o risco de programar. Isso eu acho determinante. João, por falar em inovação e criatividade, vou falar com os Home. Força. Com licença. Vamos então conversar com os Home. João, então onde é que estavas 25 de Abril? Exato, 25 de Abril. Olha, isto interessa-te? Claro que sim, a temática é importantíssima. Eu, enquanto jovem músico a entrar na cena profissional, acho que é extremamente importante saber estes conselhos e as opiniões de alguém que está numa posição de chefia. E a Antena 2 tem sido uma das instituições que nos tem aberto as portas e tem sido um enorme gosto poder participar nesta instituição. Mas tem a ideia que já és de uma nova geração que também consome a música de uma forma diferente, com menos biomas, para utilizar uma expressão do João? Sim, eu há dias falava com os meus colegas de que, na verdade, se calhar somos a primeira geração que cresceu com a música do país, com a música que nos chamava, que nos aparecia pelos média e depois também pela internet. É, se calhar, a primeira que começou a ouvir outras músicas. Eu falo, por exemplo, o jazz, eu vinha do acordeão, um instrumento onde só tínhamos a música erudita e a música popular, e o jazz chega-me através da internet, o que é interessante. E se calhar somos a primeira, quem nasceu nos anos 90, nós nascemos em 92, a partir daí começámos nos anos 2000 a ter esse bichinho incrível pela casa adentro. O grupo que tens aqui, os Home, porquê que lhe chamaste o Home? Porque é uma casa, que junta várias pessoas, todos eles são, eu quis chamar músicos com entidades muito, muito dominantes, o Mané Fernandes na guitarra, o Gonçalo Neto. Ele também é conhecido. Exatamente. É. Gonçalo Neto na guitarra, Ricardo Marques no contrabaixo, Guilherme Melo na bateria e Eduardo Cardinho no vibrafone. E escrever para eles, fazemos parte da cena de jazz lisboeta e da cena de jazz do Porto, e escrever com várias influências do que é agora a música no século XXI. Em 2016, o que é para nós fazer parte desta cena da música improvisada e com composição e todas estas influências? Portanto, não tens barreiras, basicamente, sentas-te para compor e fazes isso com as influências mais diversas? Teremos certeza de barreiras, até porque queremos muito a parte da improvisação que esteja bem estruturada, no sentido de nós queremos saber que ali vai acontecer improvisação e que nessa estrutura podemos ir para qualquer lado. Costumo dizer, se de repente o baterista começar num ritmo completamente diferente, nós vamos ter de nos adaptar a isso e tentar depois voltar à parte de que está escrita, da parte da música escrita, e isso agrada-me bastante, termos esta dualidade a funcionar ao mesmo tempo. O jazz começou-se a escrever também, não é? O jazz começou-se a escrever, e mais do que isso, a questão de termos as gravações
permitiu que não só o nosso treino auditivo fosse, fosse estando par a par com, essa, de, com, a questão, com a questão escrita, e a própria questão escrita, claro, temos, temos muito material, até, até mesmo teoria cada vez mais, a aparecer de ano após ano, e isso de repente leva que a música improvisada vá para outros caminhos. Como é que as pessoas podem ter acesso à tua música? Ao Zoom, nós vamos a partir, em janeiro iremos gravar, depois estará disponível em todas as plataformas digitais e também em todas as plataformas físicas. A partir de janeiro, portanto, em março, contamos fazer a apresentação do primeiro CD do Zoom. É. Como é que se vai chamar, já sabes? E não sabemos. É. Vamos pensar. Pronto, olha, João, foi um gosto. Obrigado. Muito obrigado. Por teres, obrigado ao teu grupo, ao Zoom. Músicos brilhantes, composições inspiradoras. Obrigado. Muito, muito sucesso e muita sorte para todos. Obrigado. Tá? Obrigado. Muito gosto. Força. Obrigado, João. Obrigado. Mas, João, o João também estudou jazz. Sim. É isso? Psicologia, jazz, isso dá uma mistura explosiva. Dá muitas ideias. Dá, não dá. Confere esta abertura? Quer dizer, não é obrigatório. Há muitas maneiras, no fundo, uma pitadinha de cultura e de artes, num bocadinho de ciência, acho que dá uma boa fórmula, um bom resultado final. Como é que se define? Qual é a sua definição para o termo eclético? Há bocado referiu isso. Bom, talvez a história dos biomes venha a propósito. É entender a cada expressão dentro do seu conjunto de regras e não impor
uma dessas áreas regras às outras. E, portanto, saber avaliar dentro das regras de cada uma. Por isso é que eu há bocado falava que há, por exemplo, boa e má música pimba. Por exemplo, eu gosto, não sei se vai parecer uma heresia, eu gosto de uma música do Marco Paulo. Acho que é uma boa música pimba, que é o Taras e Marias, por exemplo, pronto, já está dito. Isso é extraordinário. Porque acho que é uma boa música, está bem concebida aquilo para o... era das tais que se calhar era capaz de fazer uma versão de jazz a aproveitar aquilo e a adaptar, porque as boas músicas, é engraçado, muitas vezes têm uma leitura, conseguem... Porquê é que toda a gente toca Bach? Até os heavy metal tocam Bach. Porque aquilo tem uma leitura universal, há maneira de pegar naquilo de uma forma ou de outra. E, portanto, às vezes, uma boa música é um dos parâmetros, há muitos, de avaliar uma boa música, é quando ela consegue ser transposta para outros universos. Eu gosto muito dessa tolerância, porque eu acho que nos falta um bocadinho de tolerância atualmente. Eu acho que se emagreceu com as redes sociais, emagreceu-se alguma tolerância. Porque... eu também acho isso, que há espaço para todos. Isto é um bocadinho, a palavra eclético está um bocadinho como o ecuménico para a fé, não? Uhum. No fundo, não é a igreja que está em questão. Sim, quer dizer, é uma questão de... voltamos à história do alta e baixa. Um cidadão, um voto, certo? Claro. Portanto, cada pessoa tem a sua escolha. Por exemplo, eu trabalho na Antena 2. Eu tenho pessoas na família que não querem ouvir o meu trabalho. Aleluia! Portanto, podem escolher o que quiserem. Bem-vindos aqueles também que querem ouvir, mas terei que considerar inferiores os que não querem e superiores os que querem. Que horror! Essa divisória, eu, pelo menos, acho que os tempos... mas não tem fundamento. Não tem fundamento, porque eu considero que, apesar de levitar com a música canon da música clássica, claro, acho que tem obras-primas absolutamente extraordinárias, mas eu acho que depois cada uma tem características. Sei lá, uma vez entrei por acaso numa cave aqui no Porto e assisti a um espetáculo de música punk. Engraçado, por acaso, porque o grupo, antes de começar a cantar, dizia: agora vou tocar uma balada. E o que aconteceu a seguir eu não posso reproduzir, porque foi um tremor de terra, digamos assim. E eu, ao mesmo tempo, senti que aquilo era uma afirmação que nenhuma obra do mundo que eu conheço, da música erudita, conseguia exprimir aquilo que estava ali naquele grito, se quisermos. E a pergunta é, aquilo tem lugar ou não? Até a pergunta é idiota. Claro, claro que tem lugar. Então existe, portanto... E a pergunta é, entendemos ou não? Claro. Essa é que é a questão. Entendemos ou não? E aquilo é genuíno ou não? Também vou-me um bocado por aí. Que é, aquilo é fajuto, é uma cópia, é uma mimética, é mimético. Há sempre um bocadinho mimético, mas... ou é uma coisa genuína? É uma coisa que resulta espontânea? Porque se resulta espontânea, temos é que estar... entender e tentar... compreender. Isso é muito interessante, essa perspectiva, eu partilho inteiramente aquilo que está a dizer. E, de alguma forma, nesse processo todo, como é que o João vê, por exemplo, o papel das redes sociais? Porque há aqui duas ou três coisas. Uma é que eu acho que a música também é a sua circunstância, a circunstância em que se ouve. Não é? Nós podemos gostar de manhã de uma sinfonia de Mahler, à tarde de uma música do Marco e à noite da do João Barradas. Da mesma forma que mudamos de opinião também contra as coisas. Como é que tudo isto agora funciona? Como é que o João vê esta sociedade em que nos inserimos, onde a música também é sincera? As redes sociais metem um bocadinho nervos. Ora por aplaudirem demasiado algo que não é assim tão relevante, ora por massacrarem algo que também não é assim. Portanto, eu acho que é preciso também não levar tão a sério as redes sociais. Portanto, há coisas até que se põem nas redes sociais... há um bocado de teatro, num certo sentido, e, portanto, há coisas que lá aparecem, mesmo quem subscreveu não quer dizer necessariamente que pense exatamente aquilo que escreveu, e, portanto, é preciso não levar demasiado a sério. Nem as redes sociais, nem tudo o resto, porque tudo tem o seu cadinho. Digamos que não pode vir um que diz uma frase e condena todos. Isso é ridículo, portanto, que todos têm a sua opinião, mas elas valem... é como um voto, não é? Ninguém pode chegar, felizmente, numa eleição e dizer o meu voto é não vale exatamente o mesmo que o voto do indigente que está à esquina, na rua, indigente, pobre. Claro. Portanto,
Não, as opiniões não têm... A gente pode considerar pessoalmente que gosta mais daquela ou da outra opinião, mas essa é uma escolha nossa que não tem... Pronto, temos que... Tenho tantas coisas para perguntar, que é demais. Realmente, não acha que as redes transformaram o palco? Hoje toda a gente tem um palco. As redes são também um palco. A pessoa pública, que antigamente era pública por, enfim, por ter um talento numa determinada área, até os músicos, o caso das artes, não acha que toda a gente hoje tem um palco? Hoje toda a gente está nesse palco? Numa toda a gente que está na rede, é isso? Sim, sim. Hoje toda a gente está nas redes. Eu acho que sim. É o eu, a era do eu, não é? Uhum. Aqui estou eu. Às vezes é um bocadinho enjoativo, porque há eu a mais. há um eu gigante, digamos assim. Mas, como de geral, eu considero que é positivo. Porque é um canal de comunicação. Há coisas geniais também. Aprende-se bastante. Também há tanta... eu não direi... Cada um ajuiza por si. Certo. E, portanto, não é preciso aqui condenar ninguém. Por falar em ajuizar, temos aqui... Nós fazemos sempre algumas sugestões no programa e temos aqui a Bíblia, o fenómeno da fé, tão importante hoje em dia, que o Papa Francisco de alguma forma veio reforçar enormemente, sim, não lhe parece? Sim. Este é um volume, é o primeiro volume da Bíblia de Frederico Lourenço e é uma nova tradução, na sua forma mais completa. Ela vem da Bíblia grega, contendo o Novo Testamento e todos os livros do Antigo Testamento. Assim, a Bíblia, esta é a Bíblia mais completa que existiu em Portugal e traduzida pelo Frederico Lourenço. Uma outra recomendação, poesia japonesa, no fundo toda a espiritualidade da poesia japonesa, no fundo do Oriente, de onde vem toda a luz. E muito bem, e na música, aqui dois discos, estes foram escolhidos por aqui para o João, o Almeida e para o Barradas, que é o Strip de Macy Gray, gravado na Chesky Records, gravado apenas com um microfone, numa igreja em Brooklyn, que tem um som muito particular. E ainda, são aqui, digamos, são primeiras edições na Tubitec aqui em Portugal, e Space Echo, que isto é uma viagem no tempo, a capa de resto é magnífica, é uma viagem no tempo com no fundo é um mistério atrás do som de Cabo Verde, liderada pela voz do Paulino Vieira, e que nos faz viajar no tempo, no fundo, para aquele universo caloroso de Cabo Verde. E pronto, são estas as sugestões que temos. E eu queria lhe deixar um grande abraço, João. Realmente foi muito bom. Ouço muitas vezes a sua voz, mas vê-lo é diferente. Dá uma certa cor às palavras. E desejo que continue com essa abertura, a estimular todo o meio musical e todo o meio cultural português. Obrigado. E que a Antena 2 continue a fazer bem a sua palavra. Obrigado pelo convite. Força e parabéns. Muito obrigado. Obrigado. Bom, a excelência da arte e da vida, obrigado pela vossa preferência. Deixo-vos agora com o Zoom para terminar em beleza este programa. Desejo-vos uma belíssima semana e até ao próximo programa, no mínimo, já sabem, com nota alta. Obrigado.